Eu sou a Janaína, do Conexão Máxima TV, e hoje eu tô aqui no Almanac 50 com o Wagner, um dos sócios do lugar, e conta pra gente como é que surgiu a ideia. A ideia surgiu com a necessidade de criar um ambiente exclusivo para aqueles pessoal que gosta muito de esportes, que muitas vezes não tem espaço para assistir o jogo, porque tá dando determinado jogo, e também para criar um ambiente diferenciado, um atendimento diferenciado, e esse tipo de situação. E qual o horário de funcionamento de vocês? Nós funcionamos das 6 à meia-noite durante a semana e nos dias mais ou menos, sexta e sábado, seria das 4 à 1h30. E no domingo mais cedo. Domingo das 4 à meia-noite também. E o que vocês têm no cardápio? Eu vi que cada nome dos pedidos é um nome de jogada, alguma coisa relacionada ao esporte. De onde que surgiu essa ideia? É, justamente já para vincular tudo o máximo possível aqui do espaço com o esporte, né? E o cardápio ele constitui de 2 tábuas, 3 hambúrgueres, alguns petiscos, fora sobremesas. E qualquer pessoa pode assistir qualquer tipo de esporte? Vocês têm UFC, alguma coisa assim? Claro, nós temos diversos ambientes, sempre contemplando os melhores jogos do momento para que nenhum público se sinta de fora, vamos dizer assim. E vocês têm algum site, algum telefone, caso a gente queira fazer alguma reserva de aniversário, alguma coisa? No momento, a reserva pode ser feita pelo Facebook, a resposta é muito rápida, então é o nosso meio mais utilizado no momento. No Facebook é Almanac 50? Isso, Almanac 50. No Instagram também, em todas as redes sociais? Também, é o mesmo nome. Então tá, muito obrigada, Wagner. Eu que agradeço. A gente tá aqui com... Qual é o teu nome? É Israel. Oi, Israel, tudo bem? O que tu tá achando do Almanac 50? Ah, bem legal. É uma temática totalmente diferente aí que a gente tem em Porto Alegre hoje. Não é só focado em um único esporte. É uma coisa diferenciada. Acho que veio pra diferenciar aí as noites de Porto Alegre. E o que tu achou da decoração? Eu vi que tu estava tirando uma foto com a taça. É, bem diferenciado justamente por isso, porque nós temos as taças ali, temos a da Libertadores também, aqui da Copa do Mundo. Não é, são réplicas, obviamente, mas são perfeitas e dá para fazer uma sessão de fotos. As camisetas também, né? Qual que tu mais gostou? Ah, na verdade tem várias aí que eu gostei, mas aquela do Brasil ali que está toda autografada é sensacional. Então tá, muito obrigada. Aproveita bastante o Almanac. Valeu. A gente vai pegar a alegria dessas meninas e vamos entrevistar elas um pouquinho. Oi, tudo bem? Opa, tudo bom? Boa noite. Boa noite, qual é o teu nome? É Andréia. Oi, Andréia, o que você está achando do Almanac 50? Extremamente criativo, um lugar muito acolhedor, muito autêntico. A gente se sente aqui totalmente em casa. A gente que gosta de esportes, na verdade, aqui é um lugar exatamente onde a gente se sente bem. E o que tu mais gostou? Tu viu que o cardápio tem nome de jogada? Vi, claro que sim, eu achei isso genial. Né? A gente está acostumado a ir nos lugares sempre muito tradicionais, todos muito parecidos, e aqui tem esse diferencial, então é muito bacana. E o que vocês estão bebendo? Tô fazendo um happy hour nessa alegria toda? Isso, né? Alegria sempre tem, né? Independente do dia da semana. Tem umas que estão bebendo cerveja, outras estão no champanhe, outras no refrigerante. A gente está experimentando ainda, conhecendo um pouquinho de cada coisa. Então tá, muito obrigada. Boa noite pra você. Ah, pra vocês também. Obrigada. Obrigada. A gente acabou de encontrar a Lê, do Culinária da Lê. Lê, o que você está achando do Almanac 50? Adorando o bar. Ah, uma excelente opção para Porto Alegre agora. Tu costuma frequentar a noite de Porto Alegre, né? O que tu mais gostou aqui no Almanac? Ah, o que eu mais gostei é o atendimento excelente. Além disso, o espaço é muito simpático, bastante aconchegante, muitos monitores de qualquer local que a pessoa sente, enxerga bem as imagens, uma maravilha, adorei.
O que, que tu achou da decoração? Viu que tem várias camisetas de time, lá em cima tem basquete também. O que, que tu achou? Excelente a decoração, de muito bom gosto. Eu acho que o bar está de parabéns, uma nova opção aqui na minha cidade. Excelente. Então tá, muito obrigada. Boa noite pra ti. Ah, boa noite. Obrigada. E a gente volta já com o Conexão Máxima TV.